O corte de verba das universidades federais brasileiras mobiliza estudantes e professores a reivindicarem os investimentos. Entidades ligadas à UNB, como o Diretório Central dos Estudantes e a Associação dos Docentes e o Sindicato dos Trabalhadores, se reuniram para debater os próximos passos. Não só fazer o debate da crise, como ela afeta o Brasil e como ela afeta o ensino superior público brasileiro, mas propor. Medidas que solucionam as nossas principais conflagrações dentro do ensino superior brasileiro Para isso, vai ser realizada a audiência pública, que foi aprovada pela Câmara Legislativa Uma vez que o investimento deste ano é quase 45% menor que o valor no ano passado Essa reunião, ela objetiva discutir as formas como nós vamos enfrentar essa crise orçamentária Através dessa audiência pública e, em especial, dar protagonismo a esse assunto em Brasília. Uma das formas que a comunidade acadêmica encontrou para lutar contra a redução de verba foi a campanha Conhecimento Sem Cortes. A mobilização é realizada em todo o país e aqui na UNB é coordenada pela Associação dos Docentes. A ideia é demonstrar não só ao público interno os estudantes, os técnicos, os professores mas à, à sociedade. Um país em que ciência e tecnologia e educação uh, pública uh, não é valorizada, ele não tem como se desenvolver na medida das necessidades uh, da população. O tesourômetro é um equipamento que faz parte da campanha. Quando instalado no plano piloto, ele vai mostrar em reais os cortes do financiamento. E o resultado que nós uh, aguardamos é que haja uma mobilização. A que haja uma conscientização e também, muito importante, a participação para a mudança positiva do cenário presente.